O café é, sem dúvida, um produto de grande importância econômica para o nosso país, uma vez que é responsável por um bom percentual do nosso produto interno bruto. O mercado brasileiro consumidor de café, que é o segundo do mundo, ficando atrás apenas dos Estados Unidos, passou por um longo período de desaceleração. Enquanto a população aumentou em aproximadamente 88% entre os anos de 1965 e 1990, o consumo de café nesse mesmo período aumentou em apenas 14%. Isso aconteceu basicamente porque o café de boa qualidade era todo destinado à exportação e o mercado interno era abastecido pelo de qualidade inferior. Além disso, houve também aumentos reais no preço do produto, sem falar dos programas de marketing que não foram inovadores ao ponto de seduzir a população jovem a se tornar consumidora de café. Porém, a partir de 1995, as preocupações em melhorar a qualidade do produto permitiram que o mercado interno também pudesse ter acesso a cafés de boa qualidade, fazendo com que a demanda voltasse a crescer. Sabendo disto, fica evidente que a função das torrefadoras não é apenas de torrar e moer o café. Elas são também responsáveis pela qualidade do produto a ser oferecido ao menor preço, bem como de desenvolver programas de marketing capazes de conquistar a população, ampliando assim o consumo do produto. E para isso, torna-se indispensável possuir conhecimentos referentes aos seguintes assuntos. Como o café é produzido e beneficiado? Como ele é classificado? Como é feita a comercialização do café? Como definir o blend, que refere-se ao padrão de sabor e de aroma do produto a ser comercializado? Como é composta e como funciona uma torrefadora de café? As questões mercadológicas? E quais são os custos de implantação e de operação de uma indústria de torrefação e moagem de café? Esses são, portanto, os assuntos que serão abordados em detalhes neste videocurso, produzido pelo CPT em parceria com a ABIC, a Associação Brasileira da Indústria de Torrefação e Moagem do Café.